Jura, Marinho, pô? Olha lá o que você fez, senhor, pelo amor de Deus, cara. Ah, não, que isso? Olha lá, tá vendo o que você fez? Tá vendo o que você fez? Agora tá parecendo camisa aí na calça. Eu tô até vendo os caras da quebrada vão ficar um mês gastando, oh, meu Deus do céu. Ah, boca, põe a mão na cabeça isso. Que isso, eu? Tá fácil mesmo, tô doido, não. Vê se você fica esperto, né, rapaz? Que pelo amor de Deus. Acho que eu sou meio gente malandro, né? Você tá achando, você vai achando. Vagabundo, você tem passagem? Eu tinha, né? Eu tinha, que meu balaio acabou de passar lá na tela, tá vendo? No busão, agora você vai me dar carona pro meu barraco? Você não vai me dar carona pro meu barraco, tá vendo? Se você não tivesse me amolando aqui, eu perdendo meu tempo.